responder, só tá mandando responder. O que nós vamos fazer aqui agora? O guarda vai ficar aqui. Aí, ó, a polícia toda reunida aqui, certo? Ô, Sérgio! Só que a gente tem que esperar ouvir, porque senão não vai acontecer. É o compromisso que eu, como vereador e Orlei, estamos aqui. Solicitamos para João, que é o secretário de segurança. Ele já mandou o responsável dele, a segunda pessoa da secretaria. O que ele vai firmar com vocês agora? O compromisso do guarda aqui. E a partir da manhã, a partir das 6 horas da manhã, fazer uma escala dos guardas aí, né, até ser instalado o semáforo. Vou colocar aqui a mão. Até o semáforo. É, Fica bom pra vocês assim até ser instalado o semáforo? Sim! Parar de secreta, mas está no meio daqui, fazer os caminhos parados. Ó, o braço então hoje, ele vai precisar às 8 daqui, e amanhã... Já saí aqui, ó. Não, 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 não,